economizar uns 8 minutos, cara, que porra, muita coisa mesmo. Não, isso só nessa categoria, né? Se falar, por exemplo, na categoria 100% dos itens coletados, que quando eu comecei lá em 2017, eu nem consegui zerar esse jogo aqui sob 2 horas. Só que aí eu fui treinando, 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 e hoje o meu melhor tempo na categoria 100%, que não é assim não, mas é um tempo que é relativamente bom, ainda mais pra jogando de uma mão só, é 1 hora, 36 minutos e 49 segundos. Ou seja, eu consegui baixar aí quase 25 minutos só na 100%. Nessa aqui eu consegui baixar uns 8. Então, tipo assim, é muita dedicação mesmo. Caraca, caramba, é muito tempo. Ô, louco, valeu, River. Valeu, guys. Valeu, pessoal. Muita dedicação mesmo. Valeu aí, Static. Pô, mano, mano. Tipo assim. Ah, cara, tipo assim, é porque esse jogo, sei lá, é um dos mais difíceis, né? Que, tipo assim, que um dos jogos mais difíceis que já foram feitos de todos os tempos. Não é porque tá na plataforma do Super Nintendo, né? Que é um console, tipo, mó famoso, não. Mas é porque é um jogo de 2 dimensões, né? 2D, que, nossa, cara, tem muitas funções pra um jogo só, tipo, de 1994, cara. Tipo, é muito detalhe, cara, pra você prestar atenção, pra você se ligar nos comandos, tipo, muita coisa que dá pra fazer. Valeu, Nexteiro. Ah, pô, mano, eu tinha que bater ali. Sacanagem, ia ser 3 e 13 aqui, mas tá de boa. Beleza, galera, 3h36. Valeu. Bora. Oh, pô, velho, aquele movimento ali foi muito estranho. Tava pensando pra cima. Aí, pelo menos sub 4, 3h58. Valeu, Zé, galera. E assim a gente vai indo. Vambora, vamos aproveitar essa pace aqui que tá boa. Aí. Ah! Aquele jump ali foi. Guys, aí, beleza, galera, vambora.
Aí, bora. Aê, foi, River. Agora eu só tenho que me concentrar aqui pra. Bora. Bora, galera. Aê, galera, conseguimos um kill bom. Let's go. Aê, let's go. Bora. Ah, não, de novo não, pô. Ai, não. Pô, galera, perdi um tempão aí. Fazer o quê, né? Mas beleza, vamos continuar. Talvez ainda dá. Ah, tipo, não vai ser os melhores. Não vai ser dos melhores tempos aqui não, porque o melhor tempo seria sub-7 aqui, mas tudo bem. Tu quer me matar do coração, Vlad? Tava distraído aqui, pô, mano. É, mano, foi foda. Aí, vambora, galera. Aê. Ah, mano, vamos ver o que a gente pode fazer. Foi tipo o Copa do Mundo agora. Adorei. River. Foda, mano. Puxa, já matou. Bora. Aí tem 23, beleza, vamos que vamos. Aê, galera, conseguiu, mas uau, galera, go. That was super good, those jumps. Aqueles pulos lá foram muito bons. Tipo, eu consegui sair daquela sala só com dois pulos. A estratégia tem que ser perfeita pra gente conseguir aqueles pulos. E eu consegui. Foi muito bom mesmo. Vambora. Nossa, mano. Pô, mano, o que que eu fiz ali, cara? Tipo, parece que eu perdi o tempo. Ah, pô, mano, tô tomando dano em tudo quanto é lado. Aê, pelo menos a gente conseguiu de primeira agora, vambora. Aê! Aê, conseguimos! É isso aí, galera. Ainda há esperança. Aê, bora. Nice! Aê, galera! Aê, conseguimos, pô! Aê, valeu, River! Aê! Conseguimos. Pelo menos foi bom o suficiente. Bora. Nossa, galera, primeira vez que eu consigo aqui com vocês me assistindo. Bora.
Let's go. Aê, conseguimos. Aê, conseguimos até o jumpzinho ali, mano, que eu nem vi ali, tipo, chama blind jump, né? Tipo, o pulo cego que você nem vê. Aê, conseguimos um drop bom aqui desse cara, desse carinha. Let's go, galera. Let's go. Aê, mano. Até que enfim uma run. Aê, nem bancamos na porta, nem batemos na porta. Bom demais. Aê, não batemos na porta de novo, pô. Não. Mas bom. Aí, galera, vambora. Aqui, ó, cheguei numa parte que vocês nem viram ainda. Ô, mano. Aê, ah, eu queria pelo menos um pouco mais de vida aqui, mas. Beleza. Bora. Ah, pô, mano. Eu não queria perder a vida ali, não, galera. Pô, galera. Fiz bad. Ah. Fazer o quê? A gente vai ter que voltar aqui. Pô, não era pra gente perder a vida ali, não. Bora. Ah. Pô, eu queria fazer um primeiro chefe aqui. Vamos lá que dá certo. Vamos. Pegou o embalo, agora vai. Yeah, let's go. Aê, galera, conseguimos matar rapidão o chefe aqui. Come on these drops. Gastou, River? Vamos que vamos. É, aposto que você nunca tinha visto matar esse chefe assim tão rápido, né? É porque na speedrun a gente mata esse chefe bem rápido mesmo. Que tem alguns métodos pra isso. Mas beleza, vambora. Parte, vai dar certo, vamos que vamos, maluco. Tô impressionado. Valeu, River. Aê, valeu, Static. Aê, bora, galera. Beleza. Na minha vez vai ser três vezes, três lives. Aê, nice drop. Bora. Bora, galera. Mais um drop bom aqui. Nossa, mano, que isso? Eu perdi tempo ali naquele bicho, não? Que perda de tempo.
Vambora. Essa sala aqui é bem chata. Bora. Agora é a minha parte complicada. Aqui agora a gente vai farmar aqui uns super mísseis de vida. 2, 4. Aí, vambora. Vamos que vamos. Fiquei me batendo ali. Beleza, bora. Não! Nossa, mano, eu dei muita sorte ali. Aê! Aê! Galera, conseguiu! Uhul. Uou! That's really good! Uhul. Holy shit! Não, galera, a gente conseguiu de primeira! Nossa senhora, vambora! Bora! Aí, bora! Bora, galera. Ah, mano, eu não consegui de primeiro aqui não, mas porque aquele. Isso aqui é foda. Nice! Pelo menos foi de segunda. Tá bom, de segunda tá de boa. Aê! De segunda foi! Vambora! Pelo menos de segunda já foi. Depois eu. Oh, River, depois eu te explico o que, que aconteceu aqui. Tipo, você deve estar tá sem entender nada, né? Mano, morre? Não, o bicho não morre, não. Mas tá da hora. Oh, eu tô perdida mesmo. É porque. Eu fiz um glitch aqui que é dessa categoria, que me permitiu eu pegar vários upgrades aqui de várias que eu não tinha antes. É porque tem um código que se entra ali naquela sala daquele bicho do jeito que eu entrei. E o que que acontece? Aquele bicho é. Aí você fica com tanto de upgrade. Tipo essa armadura aqui da Sons que eu tô agora. A Gravity Suit. Que na verdade você só pega ela lá na. Numa área que chama. Racket Ship, né? Pra que você enfrenta o boss, o Phantom. Aí, vambora, galera. Bora. Aí. Ah, perdi um pouco de vida aqui, mas tudo bem. Ainda tá de boa. Bora. Aí. Já quero ela. Essa roupa aqui é a melhor mesmo que a Sims tem.
Bora, galinha. Aí. Matamos um. Bora, bora matar o outro. Aí. Bora. Aí, bora. Bora, it's Ridley time. Let's go. Aí o bozinho aí. Vou matar esse coxinho aqui. Ah, mano, parei de fazer coisa estranha. Mano, ele tá muito estranho. Ah, ele não vai fazer os polvos. Aê, graças a Deus, demorei demais. Mano, morreu? Aê, ainda conseguimos um sub 22 aqui de kill, pô. Até que não foi tão ruim assim, não. Bora, galera, um a menos. Bora. Nossa, mano. Aí. Até que foi rápido. Tá. Bora. Aí, bora. Aquele bicho ali é chato. Demorei um tiquinho, mas beleza. Bora. Aí, bora. Aí, conseguimos sair daqui sem tomar dano nenhum. Isso é muito bom. São chatinhos demais. Pô, River, é verdade, pô. Nossa, esse cara é foda. Bora, a gente consegue. Bora, galera. Mano do céu, já é a segunda vez que eu faço isso, pô. Pensei que eu tinha atirado ali. Beleza. Tá de boa. Thank you.
É, aquele pulo, esse pulo não foi muito bom, não. Mas tá de boa. Bora. Matamos. Bora. Você não deve ter entendido nada, né? River. É, como eu imaginei mesmo, pô. Não. Esse é o kill que a gente chama de microwave. Alright! Consegui, galera. Consegui fazer strat aqui. Bom! É o que a gente chama de ref. Foi muito bom. Espero que vocês tenham gostado. Esse é um dos movimentos mais difíceis de fazer com uma mão só. E eu consegui. Bora. Aí, valeu, Static. Bora, galera, bora matar esse chefe chato aqui. Aê, matamos! Uhul! Bora, galera. Gostou, River? Só no skill, né? Só no skill rapidão de micro-ondas. Kill de micro-ondas que, tipo assim, não é engraçado, né? Bora. Aí, bora. A gente ainda consegue um sub-30 ali no elevador. Vou tentar ir o mais rápido que eu posso. Bora, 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 bora. Aí, não vai dar sub-30 não, mas vai dar perto. Vambora, pô. Pô, mano. Não era isso que eu queria fazer, não. Boa demais, foi louco. Olha, mano, muito bom. Valeu, River. Boa demais. Espero que vocês estejam gostando, galera. Bora. Vamos que vai dar bom.
Bora. Aquele ali foi o melhor movimento que eu poderia ter conseguido. Tipo, foi uma virada muito boa ali. Aí, bora. Aí, galera, vamos que vamos. Já era pra eu estar dormindo muito tempo. Valeu, mano, por ficar acompanhando aqui, pô. Não, obrigadão aí. Oh, no! A gente conseguiu um padrão aqui mó bom, galera. O melhor que a gente poderia ter pedido. Aê, galera, conseguimos! Vambora! Aê, conseguimos matar com um round só e foi um padrão, e foi o padrão de vida mais rápido. Quer dizer, foi o padrão mais rápido que o boss poderia nos dar. Bora, galera. Pô, mano, eu ia pular ali se fazer um spin jump. Consegui fazer a stretch ainda sem bancar na porta. Bora, galera. Não, mano, essa quantidade aqui que se permite eu tá mó boa. Eu quase consegui um sub 34 aqui no G4. Bora, galera. Última parte do jogo. Aê, parabéns, valeu aí, River. Aê, vou conseguir completar uma run, cara, aqui. E quem sabe, né, vai ser recorde mundial. Nossa, espero mesmo. Vai ser bem legal. Nossa, tô até aqui, né, agora. Sob pressão. Aê, agora vai ser. Aê. Se Deus quiser, pô. Com certeza vai. Bora, galera. Let's go. Vamos ir, YOLO. Mais rápido que a gente pode. You only live once. Você só vive uma vez. YOLO. Bora, bora, bora. Mano, funcionou, não cai não, Sons. Beleza.
foi tão rápido assim, mas. Bora, galera. Bora. Não é muito bom. Bora. Aí. Muito bom. 17 super. Nossa. Bora. Let's go. Bom, bicho, me pega. Aí. Eita, era boss. Esse bicho aqui, na verdade, ele é meu amigo. Bora, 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 bora. Vamos. Aí. Aí, galera. Aê, de primeira. Vamos, vamos. Esses snipers aqui. Aê! Bora. Thank you.
Holy shit, that was a 42, guys. I got it. Holy shit. Oh my god. I got the 42, dude. It was a foi um split. É tardio, tipo, eu apertei, mas eu consegui 42,58. Nossa senhora, valeu Netzeira, valeu River, valeu Static, valeu Apple por ficar aqui até agora, pá, galera. Nem tô acreditando, pô, olha o Netzeira falou. O Netzeira falou, pô, olha o Netzeira, botou. Nossa senhora, 31 ainda, galera, tipo, o meu melhor tempo ainda é, no tempo do jogo ainda tá, o River, você ainda tá em choque, né, pô, o River, espero que você tenha gostado aí, pô, nossa, que bacana, pô, nossa, galera, tipo, vocês viram que no começo da live eu tava tentando e nunca saía, sempre acontecia uma coisa foda, né, que eu tinha que resetar a RAM, pô, nossa, oh, que isso, a primeira vez que a River tá aqui numa live, pô, minha, e a primeira vez eu já pego o recorde mundial, pô, nossa senhora, oh, que isso, velho, você me trouxe sorte, River, tipo, a sua raid me trouxe sorte, pô, nossa. Valeu Netzeiro, valeu Static, valeu todo mundo que acompanhou aqui, pô, minha live aqui. É, espero que vocês tenham curtido aí o recorde mundial. Esse é o novo recorde mundial com uma mão só. É, na categoria GT Clássico, né? GT Classic. É, espero que vocês tenham gostado bastante, galera. Curti demais estar com vocês aqui e muito obrigado aí pela presença de todos, pô. O pulo girando lá, cara, eu foda, esqueci de clipar, não, muito de boa, muito top, devia ter clipado, pô, parabéns de verdade, valeu Netzeiro, pô, mano, tamo junto, velho, e espero fazer mais lives, espero fazer mais lives aí, pô, só que em categorias diferentes, né, agora eu tô pensando em voltar pra categoria N%, que é basicamente uma categoria que é você pegar assim, um mínimo de itens, não o mínimo que pode pegar, né? Na verdade tem uma categoria que chama Low Percent, né? Que você pega o mínimo de itens que você pode pegar pra zerar um jogo e zerar. Só que a N% é diferente, tipo, e tem categorias tanto na rota velha quanto na rota nova. Então, tipo, na rota nova você salva tipo uns 2 minutos em relação à rota velha, mas isso é muito técnico, fraga. Tier Force! É, tipo assim, galera, a gente, pra quem não conhece Speedrun, a gente tem um código aqui, uma inside joke, né? Tipo uma piada interna aqui. Que quando a Samus vai ali naquela parte do Tier Force, a gente fala Tier Force. Pô, yeah, Tier Force. Valeu, River. Vou fazer mais simples. Your rate for collecting items is 54%. Pô, galera, mas nessa run muitas coisas deram certo. Vocês viram? Tipo, é porque a gente speedrun. É, pô, mano, muita coisa tem que dar certo. Mas vocês viram que eu acertei muita coisa e eu peguei o padrão do boss lá do eu peguei o padrão do boss lá, pô, daquele chefe lá da água, o Dragon. Eu peguei um padrão dele bom, não, e peguei também o padrão bom do Phantom, né, daquele boss. Parecendo uma lula lá, né, aquela lula lá que tava naquela parte lá, que ele, tipo assim, ele já chegou abrindo o olho, entendeu? Ele, tipo assim, na verdade ele tem 3 padrões diferentes, né? Que ele pode abrir o olho rápido, ele pode demorar mais ou menos pra abrir o olho, ou ele pode demorar pra abrir o olho. A gente pegou já ele, tipo, abrindo o olho, cara. Foi muito bom, mano. O
o padrão lá salvou muito tempo, né? Sim, tipo, Monet, ele salvou um tempão, mano. E eu acho que foi por causa desse padrão. E é claro, né? Tipo, da minha execução das estratégias durante as salas que eu consegui. E tipo assim, vocês viram que deu tudo certo na última camada do Planeta Zeps, aquela lá que a gente teve que matar os Metroids e tal. Tipo, deu tudo certo, cara. Eu passei rapidão. Vocês viram lá que teve um glitch que eu consegui passar da barra lá, daquela. Vocês viram que tinha uma barra lá. Aí eu passei dela, tipo, de primeira e tal. Nossa, mano. E a quantidade de super míssil também. A nossa munição tava muito boa. Tipo, aí eu tinha 17 super mísseis, eu acho, entrando lá na Turing, que é a última camada aqui do Planeta Zeps, pra gente zerar. Foi muita sorte, foi bom demais, sim. E aí tu acertou de primeira. Nossa, River, eu tô aqui, nossa, tô sem palavras, pô. Nossa, tem que comemorar, tem que celebrar de pé. Mas é isso aí, galera. Agora, né, eu já vou indo, pô, já são 2h14 aqui da manhã. Vocês também devem estar com sono aí, pô. Mas eu só tenho a agradecer aí, entendeu, River? Valeu demais. Espero que vocês tenham gostado aí da run, né, que eu proporcionei aí pra vocês. Tipo, espero que vocês tenham se divertido aí e tal, tipo, se emocionado aí comigo, né, pô, porque tem muitas partes aí da corrida que realmente vocês ficaram pensando, nossa, será que ele vai sobreviver? Será que ele vai conseguir passar? Será que não? Mas, pô, cara, tô super agradecido aí, galera. Deu tudo certo e, galera, eu fiquei, tipo assim, se vocês verem a quantidade de vezes que eu falhei, que eu fiquei puto, que eu, tipo assim, já teve live que eu, né, simplesmente desliguei a live porque eu tava com raiva, porque eu não conseguia, porque nunca dava certo. Mas hoje deu, cara. Então, tipo assim, e agradeço demais a presença de todos vocês aqui, pô, nossa, valorizando o conteúdo que eu mostrei aqui, né, as minhas habilidades aqui e tal, que apesar de jogar videogame com uma mão só, é possível, né, com muita dedicação, muita determinação, fazer muita coisa. Super agradeço aí a presença mais uma vez. E, pô, valeu, valeu, River, foi muito foda, acontece, são dias e dias, foda demais, valeu, Natizeira, valeu. Tá certo. Agora todos dormiremos felizes. Valeu aí, Static. Man. Tipo, que vocês tenham uma ótima noite de sono aí, galera. Que vocês possam curtir pra caramba aí o resto de madrugada aí, né, pô? Não, porque eu não sei, né, quem trabalha amanhã. Agora eu trabalho daqui a pouco. Vou ligar aqui pra trabalhar aqui. Tô trabalhando de casa, tipo, né? É um conforto a mais, mas. Aí, tipo. Mas tu vai dormir feliz. A River aí, pô, não, aqui, o que acontece? Não, mano, eu fiquei pensando aqui comigo, eu falei assim, não, cara, a galera tá tudo lá no chat e às vezes eu não tô dando muita atenção, né? Porque vocês viram que eu tive que concentrar bastante, né? Pra fazer com que eu conseguisse meu 42. Mas, não, cara, mas o que eu tô mais impressionado é do palpite do Nightzera, tipo, desde o começo da run, ele falou, pô, cara, você vai ver, vai ser um 42,59, e foi 42,58, mano, foi, tipo, basicamente o que ele falou, velho, o Nightzera, pô, mano, pô, eu nem liguei pra isso, tem que concentrar, valeu aí, valeu, River, mas, pô, cara, o River, mas, pô, vou acompanhar aí, pô, suas próximas lives aí. E, nossa, muito agradecido, cara. Só tenho a agradecer aí por vocês aí, pô. Nossa, todo mundo aí tá acompanhando aqui, entendeu? E espero quebrar mais recordes, né? Tipo, em outras categorias aqui, fazendo speedrun Super Metroid pra vocês. E é isso, entendeu? Vamos que vamos, galera. Quase acertei. Falei, mano. Hoje vim 42. Good vibes sempre. É isso aí, Netzeiro. Valeu, River. Valeu, Static. Pô, obrigado. Eu que agradeço a oportunidade de ver um recorde mundial. Pô, River. Não, cara. Você não sabe como essas palavras. Tipo, cara, é muito importante pra mim ouvir
esse feedback, entendeu? Tipo, que a galera tá gostando do que eu faço aqui. E por enquanto o meu canal é. Vocês viram, né? Tipo, nada de. Eu ainda tenho que melhorar muito a qualidade da minha stream e tal, mas vou pegar umas dicas aí da River e futuramente é. Minha stream vai tá até com uma imagem aí, né, um layout melhor, né? Mas valeu demais. Valeu, man, tamo junto. Sim, cara, muito foda saber que agora eu recordei a BR. É, cara, e outra coisa é bom saber, é bom demais saber isso. E tipo assim, e ter reconhecimento, né, cara, internacional, porque tipo. Na comunidade de Super Metroid aqui na Twitch, interna, todos os caras, tipo assim, relativamente me conhecem, entendeu? Então, tipo, é bem legal, assim, ter esse reconhecimento tanto da galera BR quanto da galera gringa. É muito bom, cara, é muito gratificante, entendeu? Saber que a galera valoriza o que eu faço. Tipo, vocês veem aqui, galera, por enquanto, né? Eu nem tô ganhando dinheiro aqui com isso, pra vocês terem ideia, minha receita lá, né? Eu cheguei a comentar isso no chat da River uma vez, que eu tava com uma receita de 22 centavos, mano, aqui no meu chat aqui. Mas, tipo assim, velho, eu tô fazendo o que eu amo, né, galera? Tipo, eu tô muito satisfeito aqui com todo esse bom resultado, né? Esse, na verdade, esse ótimo, esse excelente resultado, né? Tipo, dos meus treinos e tal. Trouxe essa pra casa. Isso aí. Eu tô me sentindo importante porque você foi lá na minha live. Pô, River. Não, cara, eu que fico agradecido aqui, pô, sua presença e a galera e todo mundo aqui, o NightZero, o Static, pô, todo mundo aqui que acreditou em mim, né? Pô, vocês, tipo assim, se vocês estão até agora aqui, é porque vocês acreditaram em mim, né? Até o fim. Então, pô, eu só tenho que agradecer mesmo, pô, porque, né? Vocês estão aqui acreditando, né? Estão, tipo assim, mandando good vibes aí, que nem o Netizeiro falou, pô, nossa, você consegue, pô. Ganhar dinheiro na Twitch é complicado mesmo. Isso é fácil pros grandão mesmo. Pô, River, você tem toda a razão, cara, mas. É foda, né? Tipo, até os grandão, quando começaram, às vezes nem começaram, é porque tem uns caras que já meio que já começa na Twitch fazendo live com um público já, né? Tipo, até relativamente grande. Então, tipo, para os caras crescerem é relativamente mais fácil, né? Bem entre aspas, só que a gente tem que fazer o que a gente gosta, né? Tipo, independente da quantidade de pessoas que estão tá assistindo a gente e tal, mas. É lógico que a gente tem que ficar muito agradecido e sempre querer melhorar, né? Tipo, o layout da stream né? E, tipo, levar conteúdos que o nosso público gosta de ver, né? Então, igual eu faço o que eu amo aqui. Eu tô sempre jogando Super Metroid, mas isso não significa que futuramente eu possa vir a jogar outros jogos, né? E tal, mas, pô, galera, foi sensacional. Pô. Nossa, super. Isso aqui foi priceless, foi tipo sem preço pra mim, pô. É, com certeza, tu tem plena razão. É isso aí. Mas o River, o Netizer, o Static, o galera que tá me assistindo aí, agora eu vou realmente desligar a live e, pô, agradeço mais uma vez a todos aí. E peace out, tipo. Na próxima vez aí vou jogar uma outra categoria de Super Metroid. Igual eu falei, tô pensando em jogar N%. Meu recorde mundial na N% é, se não me engano, 58 minutos e 16 segundos. Aí eu vou tentar conseguir um 57, né? Que é sub 58. Aí eu tenho mais ou menos o quê? Uns 17 segundos pra conseguir um recorde mundial. Mas conseguir 57 não vai ser nada fácil. É igual essa aqui. Essa aqui, pra vocês terem ideia, pra eu conseguir o recorde nessa categoria aqui agora. Eu devo ter ficado no mínimo um mês tentando, tipo, até mais de um mês eu acho, mas de boa, galera, é isso aí, pô. Boa noite, bom descanso, mano. Boa noite, bom descanso. E dá um feliz aí. Valeu, River. Tamo junto, pô. Nó, tô felizaço pra vocês acompanhando aqui, eu acreditando em mim mesmo, né? Todo mundo aqui na Good Vibes, tipo, como dizer na tiseira. Vai sair um 57, 56, confia, mano, NightZero, cara, eu vou lembrar desse palpite, mano. Tá profetizado. Mó legal, pô.
Boa noite a todos, muito obrigado pela live, Vlad. Pô, galera, o Static aí, cara, nó, esse cara é super legal, pô, nó, tipo assim, é bom que a galera que tá aqui me acompanhando, pô, nó, a galera super good vibes aí, pô, nó. É, galera, por falar em Static, depois vocês também, pô, quando vocês tiverem um tempinho, passem lá na live do Static, pô, pelo menos pra. Às vezes, porque, tipo assim. É lógico que eu jogo de uma mão aqui, vocês sabem das minhas limitações e tal, mas pô, o cara é super talentoso aí, pô, Static. E, não, cara, na verdade, o bom é todo mundo ver a live de todo mundo, né? Tipo, eu não, eu quero ir mais vezes na live da River aí, pô, pra ver o conteúdo que ela tá sempre, né? Os conteúdos, na verdade, que ela tá sempre proporcionando aí pro público dela, beleza, River? E Netzero, tamo junto, pô. Se o Netzera profetizou, vai acontecer. Passarei. Adoro acompanhar a live de todo mundo. É isso aí, galera. Tô indo nessa. Muito obrigado mais uma vez pela presença de todo mundo. Tchau aí. Valeu, galera. Até a próxima. Pô, meu mouse aqui é wireless. Como eu falo? Ele é wireless, né? Sem fio, só que ele é a pilha. Aí eu tava tentando mexer aqui, não tava dando certo não. Agradeço mais uma vez o Jabá. Até mais. Valeu, galera.